Bom dia pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Então pessoal, bem-vindo mais uma vez ao canal Além de Campista. E nesse vídeo aí pessoal, eu vou mostrar para vocês como acende fogueira, certo pessoal? Mas qual é a forma correta de acender fogo no mato quando o tempo tá úmido, tá chuvoso ou recém parou de chover? Como você vai conseguir fazer fogo mesmo com o material molhado e a umidade relativa do ar úmida, que é mais difícil de fazer fogo, né? Então, primeira dica, pessoal, direto ao vídeo, já não vou fazer muito nhenhé, direto ao vídeo. A primeira forma que vocês vão começar a coletar o material é sempre procurar assim, pessoal, galho assim, ó, fora que tá do mato, certo? Não vai catar lá dentro do mato lá o material, certo, pessoal? Cata aqui, ó. Vem aqui e cata essas beiradas aqui secas aqui, pessoal. Ó, aqui provavelmente ela vai estar mais seca. Pode ser que não esteja seca 100%, mas ela vai estar mais seca, pessoal. Então, ó, primeiro passo da fogueira, pessoal, catar aqui, ó. Ó, vai catar a seca aqui, pessoal. Aí, segundo passo, vai catar outras lenhas mais secas aqui, ó, sempre de beirada aqui, ó. Ó, sempre sequinho aqui, pessoal, sempre de beirada, onde é que tá mais seco, ó. Galho seco assim, pessoal, vão quebrando assim, ó, vão pegando sempre as pontinhas assim, ó, de qualquer galho que vocês pegar aqui, ó. Então, pessoal, continuando aqui a colheita do material aqui, ó, nós vamos passando aqui pela beirada. Você pode ver esses arbustos aqui, ó. O início do fogo, pessoal, aqui, ó, quanto mais fininho o galho, melhor, tá? Não vai lá pegar uma tora para começar a iniciar o fogo, certo? Então o que acontece aqui, ó, vocês vêm pegando essas pontinhas de galho aqui, pessoal. Sempre as pontinhas de galho, que isso aqui tá seco, ó. Se vocês ajuntar a lenha do chão, provavelmente não vai estar seca, vai estar encharcada, certo? Principalmente com umidade alta, lugar que tá úmido, tá molhado, olha aqui, ó, pessoal. Ó, e o galho tem que estralar, ó. Se vocês sentir que ele quebrou, estralou, ó. Ó, vamos ver se dá para escutar o barulho aqui, peraí. Ó, vou quebrar aqui, ó. Ó. Se você sentir que ele estralou, é porque o galho tá seco, a madeira tá seca. Pode fazer a colheita aqui, ó. Isso aqui vai ser o começo do fogo. Outra coisa na mata aqui, quando você estiver entrando no mato para procurar material para queimar, pessoal, mais para cima, como eu falei, né? Agora, se vocês achar um ninho de passarinho, melhor ainda, tá? Um ninho de passarinho que já foi usado, é claro, né? O ninho de passarinho ali, ele já está carregado com os gases ali das fezes, dos excrementos da ave. E ela tem um carregamento maior de combustível, tá, pessoal? O combustível vai estar ali. Então aqui, ó, olha o ninho que eu já estou pegando aqui, ó. Olha aqui o material que eu estou pegando aqui, ó. Ó, isso aqui provavelmente vai pegar bem fogo. Bom, aí ó, tá vendo aqui, ó, bem fina. Tipo aqui, ó, tipo essa madeira aqui, ó. Ó, essa aqui, ó, não pega não. Essa aqui tá podre, tá encharcado, tá vendo? O que tá encostado no solo não presta, pessoal. Aqui, ó, encostado no solo, ó. Eu vou pegar sempre os galhinhos aqui, ó. Ó, ao menos para o início. Depois de ter um brasedo lá no fogo lá, ter uma brasa forte lá, aí sim, tu pode botar qualquer tipo de madeira lá que vai queimar, certo? Mas a princípio o início do fogo é assim, tá? Bem pequenininho mesmo, tá? Vamos continuar mais na frente ali. Continuar o vídeo mais na frente. Então, pessoal, fazendo a sequência aqui da fogueira, certo? Primeiro a gente lá atrás coletou material mais seco possível, certo? Agora eu vou mostrar para vocês o estágio da montagem da fogueira, porque não é só chegar e tocar madeira ali e vai pegar fogo, tá? Principalmente com material selvagem, tá? Então, pessoal, primeira coisa é esse material aqui, pessoal, aqui, ó. Essa rapa aqui, ó. Isso aqui é uma rapa de madeira, tá? A gente vai pegar a madeira bruta, certo? Ó, a madeira bruta que eu já raspei um pouco aqui, ó. Eu já vou demonstrar pra vocês como é que faz a raspagem, tá? Já raspei um pouco ela, certo? E vou raspar assim, ó. Essa aqui vai ser o primeiro material da primeira ignição, tá? Essa serragem aqui, ó, certo? Essa serragem aqui dá pra fazer na natureza, ó. É uma serragem, tá vendo aqui, ó? Ó, esse aqui é a serragem. Depois vem o graveto mais fino. Esse aqui, ó, certo? Depois, primeiro eu vou tocar fogo aqui,
certo? Depois eu boto essa madeira aqui para alimentar esse fogo aqui. E depois eu vou colocando os mais grossos, ó. Esse aqui, esse aqui, esse aqui e esse aqui. E assim sucessivamente, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Vou mostrar mais longe aqui, ó. Ó. Vai começar do mais fino pro mais grosso, ó. Certo? É assim que vocês vão colocando o material para fazer uma fogueira selvagem, tá? Lá tá o material: perdeneira, canivete, 2 tipos de perdeneira, tá? Vou usar o magnésio. Quem acompanha o canal lá já viu fazer lá dentro lá do estúdio, certo? Com o magnésio, certo? Só que hoje a gente vai fazer aqui na natureza, tá? A perdeneirazinha aquela também, tá? E quem não tiver habilidade para fazer com isso, tá, pessoal? Usa um isqueiro, usa um fósforo, certo? Eu tenho habilidade para fazer com aquilo ali, certo? Mas às vezes não quero fazer com aquilo ali, tô com pressa, simplesmente quero acender uma fogueira e acendo com o isqueiro, tá? Porque isso aqui é por uma questão de sobrevivência ou de situação de umidade, né? Que o isqueiro pode falhar e virar a perdeneira, né? Então usa a perdeneira, certo? Então é assim, certo? Isso é questão de opção de acender. O importante é tu acender a fogueira numa situação de risco, de hipotermia no caso, certo? O interessante é tu acender a fogueira, tá? Os métodos, não fantasia, pessoal, não faz fantasia, tá? Eu tenho 30 anos aí de experiência, tá? Tem mais de 30 anos na área aí de escoteirismo, aí de acender fogo aí. Eu me criei, eu nasci no escoteirismo até hoje, tá? Então não fantasia, não cria fantasia de fogo com pauzinho. Se faz fogo com pauzinho, faz fogo com pauzinho. Só que é uma situação bem difícil, tá? É por uma situação extrema, que não tenha nada mais para fazer, tá? Mas eu vou fazer vídeo também de fogo com pauzinho para vocês, tá? Essa aqui, vocês foram lá acampar, um acampamentozinho, quer acender fogo e não tem outro tipo de combustível, tá? Essa serragem que eu fiz aqui, pessoal, essa serragemzinha aqui, ó, certo? Para acender fogueira, num caso que vocês quiserem, certo? Como de opção do isqueiro aqui, ó, para vocês fazer com o isqueiro, tá? Pode ser papel higiênico, papel toalha que você tiver ali, qualquer um papel, tá? Que tiver na mochila, tá? Eu tô fazendo do modo aqui mais selvagem possível aqui, tá? Materialzinho selvagem, direto materialzinho selvagem, tá? Agora eu vou ensinar para vocês como é que faz essa rapa aqui, tá? Na prática ali, com equipamento. Então, pessoal, é um tronquinho normal, certo? Ó, é uma árvore normal, ó. É um galho, o mais seco que conseguir, tá? Mais seco. Se for o caso que ele não tiver seco, você vai descascando ele, certo? Seco, que eu digo seco, não verde, tá? Seco, lá dentro ele vai estar seco. Você vai tirar a umidade de fora dele, a parte úmida, e no centro, no miolo aqui, você vai conseguir o material seco, tá? Então vai raspando ele daquela forma ali e vai conseguir essa serragem. Bom, pessoal, agora vamos para a outra fase da fogueira agora, né? Agora a ignição. A gente já conseguiu o ninho aqui, ó, certo, pessoal? A gente já conseguiu o ninho. E vamos raspar a barra de magnésio, tá? Perdeneira, certo? Barra de magnésio, tá? Vamos lá. Pessoal, fogueira não é uma coisa que se faz com pressa, tá? Tem que ser devagar. O negócio é fazer bem feitinha, tá?
Quanto mais pressa você tiver, mais possibilidade de você não conseguir fazer ela, tá? É capricho, tá? Fogueira é capricho. Vamos raspando a barrinha de magnésio aqui. Não economiza, pessoal. Pode raspar bastante, não economiza. Vamos botar o pezão aqui. Aí, pessoal, ó, tá raspado a barra do magnésio ali, ó, tá? Tá bem contaminadinho ali de magnésio, certo? Agora vamos botar o material aqui para começar a acender, ó. Primeiro o graveto fininho, ó, pessoal, aqui, ó. Sempre ali com espaço para oxigenação, tá? Ó, espacinho para oxigenação, tá? Os gravetinhos ali, ó. É bem assim melindroso mesmo, tá? Não se empolga querer botar tronco aqui, nada, certo? Ó, certo? Esse é o primeiro passo, tá? Ó, vou pegar aqui mais farpinha aqui. Tá sobrando. Isso aqui vai pegar fogo. Agora vamos usar a perdeneira. Agora sim é perdeneira, pessoal. Agora vamos tocar fogo, tá? Pessoal, a perdeneira, como eu falei sempre, na hora que for fazer a ignição aqui, pessoal, puxa a perdeneira e o canivete fica, tá? Ó, puxa a perdeneira e o canivete fica, tá? Vamos lá, vamos fazer a primeira? Aí, pessoal, ajeitando. Sempre que procurar fazer fogueira, olha a direção do vento, se estiver na direção certa, e fica ao lado das costas para a fumaça, né? A fumaça vai correr para lá. É o lado aí que tá a câmera de vocês aí, a filmagem, que vai ficar a fogueira. Olha como o fogo selvagem ele é difícil de fazer. A madeira, ela tem uma demora na combustão, certo? A ignição até vai rápido, mas a combustão, então tem que cuidar. Essa é a hora de cuidar, para te não perder o pulo do gato. Senão tem que fazer todo aquele ninho de novo. O negócio é não fazer o ninho de novo.
com bastante material fino para poder fazer a aplicação na fogueira. Tô mostrando uma forma bem real para vocês, tá, pessoal? Não tem fantasia. Nunca fantasia qualquer coisa de sobrevivência. Qualquer coisa de sobrevivência ou desse tipo, certo? E outra coisa, eu vou pro mato, treino em casa, tá, pessoal? Se tu depender disso, lá no mato, treina em casa. Treina em casa, teste em casa, vê se funciona mesmo. Vê se tu consegue fazer mesmo, ou pratica. Ó, tô botando farpinha, tá vendo? Eu nem comecei ainda com a lenha grossa ainda. Vou formar o braseiro ali, ó. Formar o braseiro. Um pouquinho pra trás aqui. Senão vai queimar a câmera. Aqui, ó. Agora sim. Agora eu vou cuidar com lenha grossinha, né, pessoal? O que eu falei que é por etapa, ó. E sempre oxigenação, pessoal. Sempre oxigenação. Não abafa o fogo. Não pode abafar o fogo. A hora que soprar, não sopra com muita força. Conduz o oxigênio. Conduz o oxigênio, não é soprar. Soprar é para apagar. Conduzir o oxigênio, certo, pessoal? É para conduzir o oxigênio, tá? Ali passa por dentro da fogueira. Vou conduzir de novo. É isso aí. Tá um pouquinho mais longe agora. Mexi na câmera, pessoal. Aqui, ó. O vento mudou também de posição. Tá vendo, pessoal? Eu fui chuleando com a madeirinha fina. Só que eu posso ter mais rapa aqui. Eu posso complementar aqui, ó. Bastante rapa. Essa rapa aqui que vai manter, certo? Começar a ignição na madeira grossa lá, ó. O bustão dela, tá? Cortar mais material fino aqui. Eu tô com o canivete trabalhando aqui no material fino ainda. Tá vendo aí, pessoal? Bem? Tá mais material fino, né? Sempre. Agora provavelmente essa fogueira não vai apagar mais. Certo? Vou mexer a câmera aqui de novo, aqui, um pouco mais pra trás. Vou mexer de novo, tá? Não quero pausar para não ter corte no vídeo. Até para escutar o barulho da lenha aqui, né? Agora eu posso ir acrescentando a madeira grossa. Mas se eu tiver fina, também vai acrescentando, pessoal, embaixo aqui, ó. Ele conduz a caloria maior aqui, ó. Não deixe o fogo morrer, senão tu vai começar tudo de novo. Aí, ó. Vamos, pessoal. Ó. Sempre oxigenando ali, ó. Sempre criando oxigênio, não abafa o fogo. Tô trabalhando ao redor aqui, vocês não estão me vendo, mas eu vou conduzir o oxigênio. Também dá para usar um bambuzinho, tá? Para não chegar perto do fogo, um canudinho, um bambu e assopra. Até porque eu não tenho aqui. O meu desapareceu, mas eu tenho um dia só para fogo. Vou rodar a câmera aqui. Mais de longe um pouquinho aqui. É isso aí, pessoal. Essa fogueira aí provavelmente por falta ali de camada de caloria ali, ela não apaga mais, tá? Olha a direção do vento, sempre vai ao contrário da direção do vento, tá, pessoal? Sempre vai ao contrário, fica sempre ao contra o vento. Como o vento aqui tá meio circular hoje, ele não tá com uma direção muito precisa, é complicado, mas tem dia que tá só uma brisazinha do ladozinho certo. Aí tu sempre dá as costas pro vento. Olha aí, pessoal. Vídeo de fogueira, entendeu?
Tem vários tipos de fogueira, tem várias formas de acender fogo, tá pessoal? Essa daí é uma forma já de um nível bem selvagem a madeira, tá? É selvagem, ali não foi usado papel, álcool, né? Até eu não quis cortar o vídeo ali para vocês verem, né? A única coisa que foi usado ali de combustível foi o magnésio da pedreneira, né? Foi a forma artificial, foi o magnésio, né? Mas eu quis mostrar usando o magnésio, né? Mas dá para fazer só com a pedreneira seca, mas é mais difícil, pessoal. Quanto mais natural a fogueira, mais difícil é de fazer. Por isso que eu digo, vai fazer um acampamento, testa as tuas habilidades, vê se funciona mesmo, porque existe umidade do ar, pessoal. Se estiver bem úmido o ar, a lenha demora mais a pegar. Se o clima estiver bem seco, depende da região, vai pegar mais fácil, certo? Um clima tropical já é mais difícil. Um clima seco, tipo lá no Nordeste, o semiárido, já é mais fácil fazer uma fogueira. Umidade relativa do ar, pessoal, para fazer a fogueira, certo? Então, pessoal, isso aí foi mais um vídeo do Além do Campista. Quem gostou, deixa o likezão, se inscreve, pessoal, e compartilha com a galera aí que gosta, pessoal. Compartilha para o nosso canal crescer aí e a gente produzir mais material legal para vocês. Então tá, pessoal, até a próxima. Falou, fui!